15 de novembro de 1889. Comemora-se a proclamação da República. Esse evento foi o resultado da mobilização do Exército e de republicanos civis contra a monarquia instalada no país desde 1822. Assim, no dia 15 de novembro, o Marechal Deodoro da Fonseca declarou o fim do período imperial. Naquele mesmo dia, formou-se um governo provisório, sendo o Marechal o primeiro presidente da história do Brasil. Ciente de que não conseguiria de forma alguma reverter tal situação, Dom Pedro II apenas aceitou a vontade do povo e retornou para Portugal. Ciente desta informação, a nossa equipe de reportagem foi até as ruas perguntar para a população. E aí, você sabe que data comemoramos hoje? Vem cá! Você pode me dizer qual feriado é, é comemorado amanhã? Feriado amanhã? Ok, cruzado. Qual? Programação da República. Oh? Programa da República? Você não sabia? Não, eu tô bem difícil de Qual série você tá fazendo? Na primeira. É um feriado nacional. A senhora sabe que feriado é esse? Sei. Amanhã é 15 de novembro. Proclamação da República. Feriado nacional. Você sabe que feriado que é amanhã? Não. Não sei, não. E você sabe que feriado que é amanhã? Não. Vou te dar uma dica. Amanhã é feriado nacional. República? Não. É, por favor, você pode nos dizer qual feriado é comemorado amanhã? É a proclamação da República não? do Brasil. É um feriado importante, né? Porque simboliza uma data que abrange todos nós. Com certeza. Muito importante, sim, para o nosso país, né? Qual o significado desta data? Essa data marca o fim do período imperial no Brasil, a queda da monarquia, o início da República no Brasil, a partir de 1889.